que vem de frente pra mim aqui. Não muda. Não, deixa a bola pra cá. Aí, aí. Aqui, José. Ei, José. Trocou algum? Não, não. Tá mesmo? Se trocar, só. Tá bom, eu dou um toque aí. Tá bom. Vai pra frente, pega pra jogar pra frente. Abre pra ele agora.
passar, vai passar. Danilo vai dentro agora. Vai por dentro, vai por dentro. Solta rápido. Pisa ela, pisa ela, pisa ela. Faz o gol. Abre pra ele, é pra receber. Abre, Braia. Abre, Braia. Abre o jogo e sai da marcação. Pega a bola e abre. Aí, ó. É o meu. Abre na puta!